Fala, meu povo, aqui Orlando, você está no Seven Players dando continuidade aqui no Assassin's Creed Odyssey, o destino de Atlântida, Campos de Elísio. Vamos lá nos encontrar com Hecate, no retiro de Freia. Achei que era Freia, mas estou enganado. Galera, desde já, quem puder, deixa like, se inscreve no canal. Ativa o sininho para receber notificações dos vídeos que nós viemos postar com certa frequência e diariamente. Cadê o teleporte? Desde já agradeço a todos que têm acompanhado da nossa força. Depois voltamos aqui. Barco, onde eu deixei o barco? Depois tem que dar um limpa no mapa. Cara, ruim demais manipular esse barco. As tochas de Hipnos. Caramba, já tem outro trecho aqui já. Tá. Tributos a Persenoth. Destrua os tributos da Dama de Mármore para diminuir o controle de Persenoth sobre o Elísio. Fazer isso também permite que você absorva o poder contido neles. Que poder seria esse? Pois não, retornamos aqui. Vira, barco, vira. Olha isso, cara. Tu tá quase quebrando a alavanca aqui. O negócio não vira. Cadê o pangaré? Retiro de feia. Cara, que visual bacana. Pera, um tempo não tá sincronizar. Bacana, antes de dar entrada à missão, vamos sincronizar ali. Olha o visual desse local, gente. Da hora. É. Ele ficou parado, todo encharcado e respingando, enquanto o barco ia boiando em pedaços rio abaixo no Erídano. Daria minha melhor adaga de bronze para ver aquele humano tolo tentando sair de Elísio em uma feluca. Você visitou minha Mater recentemente e repassou o meu amor? Sempre. Deméter manda o amor dela de volta. Bom, é melhor eu voltar. Elísio não vai se governar sozinho. Mas fique de olho por mim. Prevejo problemas no paraíso. Ops. Estava achando que você nunca chegaria aqui.
Não há tempo a perder se quiser quebrar o controle de Perséfone sobre o portão do submundo. Olha. Eu... Achou mesmo que ninguém ficaria sabendo do seu conluio com o belo garoto de Elísio, Adonis? É mesmo? Infelizmente, ninguém passa pelo portão para o submundo sem ter a permissão de Perséfone. Permissão que ela nunca deu. Jamais. Para sua sorte, como deusa das encruzilhadas e das chaves, portas fechadas são a minha especialidade. Quer dizer que você pode me ajudar a atravessar? Quero dizer que posso te ajudar a iludir a Perséfone. Pelo que acabei de ver, você é bem próxima da Perséfone. Por que você trabalharia contra ela? Não estou pedindo confiança cega. Posso provar que nossos objetivos se alinham. Isso abre a porta para o santuário secreto da Perséfone. Ela guarda todas as suas posses mais particulares lá, escondidas do marido dela. Entre os tesouros dela, dizem que há um diário com informações que você muito precisa sobre o portão. Traga ele até mim o quanto antes. Eu vou pegar o diário. Quanto antes você trouxer até mim, mais rápido você sai de Elísio. Não perca tempo. É, um querendo derrubar o outro mesmo. Meu amigo. Vamos lá. Aqui. Beleza, só um. Apenas um. Nesse inventário aqui, eu peguei um dorso diferente. Mesmo assim, inferior. O visual é muito bacana, hein? Isso. Não, mas esse aqui é muito da hora, cara, o visual. Tomara que tenha eles nível superior, hein? Caramba, passagem subterrânea de Gaia. Oh, Gaia, mitologia grega, ela é a mãe terra. Calma lá. É aqui. É. Passagem subterrânea. Santuário de Perséfone. Não tem nem aquelas paredezinhas quebráveis. Tem, é, lógico que tem. Tem algo no caminho. Não se move. Oh. Algo está bloqueando isso. Calma aí, pega de cá. Tem algo no caminho. Não se sente. Não se move.
Caramba. Aqui, aqui, aqui. Desce aqui, comadre. Desce aqui. Vou ter que puxar as duas pra ela descer. Obrigado pela sua colaboração. Aí, agora tu desce, né? Isso. A dúvida é qual caminho seguir, hein? Calma lá. Cara, tem aquela passagem, tem essa. Negócio que tá meio obscuro, hein? Deixa eu voltar lá, que lá deve ser algum item. Item secreto? Vai saber. Ó, depois a gente retorna. Ainda não vai deixar eu passar aqui, não. Não vai mesmo. Cara, tem um item azul ali do outro lado. Parece que é cheio das gambiarras, hein? Brother, agora que eu vi aqui. Mover? Tem como mover aqui também? Tem um atrapalhando ali, ó. Cara, dificultou minha vida aqui, hein? Tá, mas ele não passa aqui, não passa aqui. Como é que vai fazer? Não se move. Será que vou ter que dar a volta em tudo pra depois? Olha, bicho, vou ter que ir lá do outro lado. É, porque aqui ele não vai deixar nem eu ultrapassar ali.
que se tornou um verdadeiro puzzle, hein? Vejamos se a chave de Hecate funciona. E aí, achar o diário. Beleza. Está suspeito, hein? As páginas do diário sumiram. Tomara que Hecate ainda o queira. Com certeza, volte a Hecate. Depois eu volto a tentar resolver aquele. Posso chamar de puzzle. A vigia será intensa neste lugar. Bom. Vai, tem apontando para onde? Ah, tinha um caixote ali. Ele tá onde? Atrás do... Ah, sim. Isso veio de lá. Habilidades. Será que tem habilidades novas, cara? Vamos dar uma olhadinha ali. Tem alguma habilidade nova? Isso aqui já tinha, já. Ai, galera, parece que não liberou nada, não. Parece que não. Negativo. Vamos lá, voltar pra estar com Hecate. Bora lá, Pangaré. Uhum.
Não sei como roubar o diário de Perséfone vai me ajudar a abrir o portão para o submundo, mas aqui está ele. Roubar o diário de Perséfone não nos ajudaria. Mas roubar o diário que pertencia ao chaveiro do portão ajudará. Quem é o chaveiro? Não diz. Parece que muitas páginas foram arrancadas. Agora silêncio enquanto eu leio. Ficou pistola. Bem, isso foi esclarecedor. Então, o que ele diz? Oh, que ansiedade. O local do portão não é revelado. Mas enquanto Perséfone controlar o Elísio, você precisa da permissão dela para passar por ele. E você jamais a terá. Se ela perder o controle do Elísio... Ela perde o controle do portão. Você precisa abalar a influência dela como puder. O que você sugere para isso? Sua aliança com Adonis é um bom começo. As táticas dele são um pouco óbvias para o meu gosto, mas... Com o tempo, ele vai desgastar as forças da Perséfone. Mas e... Qual é o seu papel nisso? Conheço todos os pontos fracos da Perséfone e vou levar você até eles em seu devido tempo. Até lá, seria sábio da sua parte passar um tempo com Hermes, o pau-mandado da Perséfone. Aprenda a usar o bastão. Você precisará de uma arma divina na Terra dos Deuses. É isso aí. Galera, continuamos nesse exato ponto. Obrigado por ter acompanhado. Um grande abraço, valeu e fui!